vocês. Aqui quem fala, Marcos Eduardo, canal Gato Mestre, coleção de camas históricas e curiosidades de futebol. Pessoal, estádio raiz é esse aqui. Estádio do Jabaquara Atlético Clube, da cidade de Santos, região do litoral de São Paulo. Pessoal, o Jabuca, vamos ficar para conhecer a história desse simpático clube, que tem muitas histórias em comum. Ele já venceu o Santos de Pelé por 6-4, lá nos tempos áureos de Pelé e companhia. O Pelé estreou contra o Jabaquara no seu primeiro jogo como profissional na Vila Belmiro. Não foi aqui no estádio do Jabaquara, não. E também o Jabaquara é um dos fundadores da Federação Paulista de Futebol. O Jabaquara que hoje joga a 4ª divisão do Campeonato Paulista. Pessoal, fica com a gente. Futebol Raiz é aqui no canal Gato Mestre para a gente conhecer a história desse simpático clube. Fica com a gente, convido para ver até o final do vídeo a história desse simpático clube. Vamos lá, pessoal. Vale a pena. Então, pessoal, estou fazendo aqui um zoom aqui para mostrar para vocês aqui o estádio do Jabaquara. O estádio do Jabuca. Vou fazer um zoom aqui para mostrar para vocês aqui. Estádio Raiz é aqui no canal Gato Mestre. Então, pessoal, vou começar a contar para vocês a história do Jabaquara Atlético Clube. É uma agremiação esportiva da cidade de Santos, litoral do estado de São Paulo. As suas alcunhas são o Jabuca, o Leão da Caneleira e o Gigante da Caneleira. O seu torcedor adepto é o Jabaquarense. Isso mesmo, Jabaquarense. O seu mascote é um leão. Os principais rivais são o São Vicente, o Guarujá, claro, além dos mais tradicionais, o Santos Futebol Clube e a Portuguesa Santista. A sua fundação foi no dia 15 de novembro de 1914. Ele tem 109 anos de existência. O nome do estádio aqui é Estádio Espanha. Isso mesmo, Estádio Espanha. Capacidade para 8 mil torcedores. A competição que ele disputa hoje é a 4ª divisão do Campeonato Paulista, a Série A2. Os seus títulos na sua galeria: o Campeonato Paulista, a Série A2 de 1927. Ele foi campeão paulista da Série A3 em 1993 e campeão paulista da Série B3 em 2002. Além de ter dois vice-campeonatos paulista em 1927 e 1934. Jogadores ilustres que vestiram a camisa do Jabaquara: o Rubens Cardoso, lateral esquerdo, que foi do Grêmio, Atlético Mineiro, Santos, São Caetano e alguns outros clubes mais. Rodrigão, centroavante, que fez muitos gols com a camisa do Santos, também jogou no Botafogo. O Gilmar dos Santos Neves, goleiro bicampeão do mundo pela seleção brasileira também, carreira no Santos. O Baltazar, cabecinha de ouro, que brilhou com a camisa do Corinthians. O Rafael Carreira, o Ricardo Moura, José Maria Marim, esse mesmo, que foi ex-presidente da CBF, foi jogador aqui do Jabuca, do Jabaquara. Vamos lá, vamos falar um pouquinho mais da história desse clube. As suas cores são vermelho e amarelo. Era chamado anteriormente de Espanha, isso mesmo, Espanha com H. E um dos membros fundadores da Federação Paulista de Futebol, como falei para vocês. Atualmente, ele disputa a 2ª divisão do Campeonato Paulista de Futebol, com o nome de Espanha. Vou
vou voltar aqui para falar com vocês aqui. Vamos lá. Ele disputou o Campeonato Paulista com o nome de Espanha. E até o início da década de 40, em decorrência da Segunda Guerra Mundial, houve a necessidade de mudança do nome Espanha, pois levava o nome de país, o que não era permitido por lei através de decreto. Passando o nome para Jabaquara Atlético Clube por votação em homenagem ao seu bairro de origem, gerando o seu apelido popular para Jabuca. Então é o bairro aqui, Jabaquara. Fundado por um grupo de jornaleiros ou tribuneiros em espanhóis, com o Espanha Futebol Clube, como falei com vocês lá no dia 15 de novembro de 1914. Essa foi a história que eu contei para vocês aqui do Jabuca. Fica com a gente aí até o final do vídeo, que vai ter mais curiosidades futebolísticas desse simpaticíssimo clube da região do litoral de São Paulo, da cidade de Santos. Antes de ir lá para o campo, eu vou mostrar para vocês a sala de troféus aqui do Jabuca. É bem legal. Olha aqui, ó. Temos aqui os campeonatos aqui de São Paulo, os torneios, né, início, as copas, categorias sub-13, sub-15. É bem legal. Esse troféu aqui é bem interessante, ó. Também vou mostrar aqui para vocês, de vice-campeão de 2011 do sub-20, segunda divisão. É um troféu bem bonito, bem bacana. Aqui já é parte de camisa. São camisas do clube, ó. Olha aqui, do Espanha, ó. Quando tinha o nome. Aqui já era uma do Jabaquara amarela, toda vermelha. Bem interessante, ó. Se é a coleção de camisas históricas, tá aqui no canal Gato Mestre. Aqui já é a história do clube, ó. Essa aqui, ó, é com o autógrafo do maior de todos, do Rei Pelé. Essa camisa tá até no quadro, ó. E aqui são honrarias, são placas, medalhas, chaveiros, canetas. Essa parte aqui são mais títulos do clube, ó. Sub-17, categoria de base. Isso aí. Bem bacana, ó. Aqui já é som de torneios de futsal. Vou mostrar para vocês ali a quadra aqui do clube aqui. Aqui são fotos, ó, mais quadros, mais taças conquistadas pelo clube. Vou mostrar para vocês aqui o ginásio aqui, ó. Dá bem para ver aqui o ginásio, ó. Da sala de troféus dá para ver o ginásio. Agora vou mostrar aqui outra parte, ó. Livros, acessórios, mais taças, bola aqui, ó. Isso aqui é um troféu de vice-campeão invicto, ó, da segunda divisão em 1995. Camisas do clube, ó. Essa é bem interessante, essa amarela com lista listrada, né? Com algumas listas aqui na manga e uma faixa no meio da camisa. Aqui é da Federação Paulista, aqui um prato, né? Aqui é a sala de direção, da direção do clube. Tem mais quadros aqui na sala. Aqui é a mesa do conselho e comissões permanentes. E essa parte aqui é uma parte com quadros.
e mais honrarias do clube. Essa parte aqui é um ícone do nosso futebol, do futebol brasileiro. Um goleiro bicampeão mundial pela seleção brasileira em 1958 e 1962. Ele começou aqui no Jabuca, no Jabaquara Atlético Clube, que é o Gilmar dos Santos Neves. Ele defendeu o clube entre 1945 a 1951. Depois ele brilhou no Corinthians e também no Santos de Pelé. Olha aqui. Aqui está a história do futebol brasileiro. Ele começou aqui no Jabaquara. Pô, tenho a honra de trazer aqui o Pedrinho. Ele, poxa, foi jogador aqui do Jabaquara, do Jabuca. Queria te agradecer aí e que você desejasse aí um abraço aí pro nosso canal aí, Gato Mestre. Obrigado pela presença, tá? Gato Mestre, né? Prazer recebê-los aqui no Jabaquara. E estamos aqui à disposição. Venham visitar aqui o clube. E do centenário, né? E serão bem recebidos. Com certeza. Sim. Agora eu vou só te fazer umas perguntas só para você falar assim, a sua história com o Jabaquara. Quando você começou aqui no clube, você falou que jogou até profissionalmente no clube. Isso. Foi no ano de 77, né, que o Jabaquara ficou parado por uns 10 anos. Quando ele foi rebaixado de divisão, ele deu uma parada, mais ou menos de 10 anos nas suas atividades. E voltou em 77. E aí eu aqui, já com 19 anos aqui, eu vim e fui aprovado naquela época tínhamos aqui seletivas, né? Jogadores vindo da várzea. Então, é o que tinha muito aqui no Jabaquara. Então, de 77, 78, eu tive a honra de vestir a camisa do Jabaquara por 2 anos. E, posteriormente, eu fui trabalhar, né? E que seguir a carreira profissional. Tá bom? Entendi. Então, hoje fui convidado agora, questão dos 3 anos, para fazer parte da nova diretoria. E estamos aqui com um trabalho muito gratificante aqui nesses 3 anos, aqui administrando, encarregado de manutenção, a gente faz de tudo aqui no clube, né? Bom? Sim. Agora no ano 2024, só para fechar mesmo, o Jabaquara vai disputar a Série A4 do Campeonato Paulista. Eu gostaria que você falasse um pouquinho das expectativas e convidar o pessoal para acompanhar o clube e chamar a torcida aí do pessoal daqui de Santos. Exato. Esse ano vai ser um ano mais difícil nesse retorno nosso aqui às atividades, porque permanecemos na divisão A4, né, que é a Série A, né, tanto que é A1, A2, A3, A4. Foi feito agora a Série B, que é a Bzinha, que é os clubes que não conseguiram passar de fase, porque esse campeonato, o ano que passou, os clubes que passassem da primeira e segunda fase já estavam praticamente mantido na série. E aqueles que não conseguiram, foram 20, foram rebaixados, né? Então o Jabaquara esse ano vai ter jogo difícil demais aqui, tanto aqui como fora. E são clubes aí que já passaram pela Série A, né? Sim. América, Rio Preto, 15 de Jaú, Penapolense, o Rio Branco de Americana. Então teremos jogos difíceis e serão 8 classificados, né? Para poder continuar na fase, né? Aqui, mas no geral serão 14, serão 6 rebaixados para a divisão. Bastante, né? Vai ser muito difícil, vai ser muito difícil. Mas o time tá bem montado, bem melhor do que foi o ano passado, né? Jogadores aí apresentando nos treinos aqui muito futebol, a evolução está muito bem. Esperamos que o Jabaquara faça uma boa campanha e pelo menos que permaneça na sem série, dúvida, né? Sem dúvida. Permaneça na série, porque já chega de descenso aqui na cidade. Verdade. Gostaria de mandar um abraço para o pessoal da Rádio Solar Brasil, aquele timaço que eu faço parte de comentaristas e as transmissões de futebol da Rádio Solar Brasil. Programa Bate Pronto, todas segundas e quintas,
das 18 às 20 horas. Então, pessoal, contei a história para vocês do Jabaquara Atlético Clube, o Jabuca aqui da cidade de Santos. Espero que vocês tenham gostado. Mas, pessoal, quero falar com vocês para a gente começar nesse ano agora, de 2024, com sorteios. Mas eu preciso muito, pessoal, que vocês se inscrevam no YouTube, canal Gato Mestre, camisas, e ative o sininho, deixe seus comentários, deixe seus likes e tudo. Compartilhe com os amigos e no Instagram, Gato Mestre OFC. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. We'll be right back.